pessoal, estamos aqui, início do show do Blue Brothers, Araucária, Paraná. Olha lá nosso pessoal lá, o Blue Brothers, que vão animar essa noite de domingo, dia 12 de fevereiro. Aqui ó, Sirley, galera toda aqui prestigiando Blue Brothers. Eu também. Aí ó, cunhada também tá aqui ó, prestigiando Blue Brothers. Não tô falando disso aí. E o tempo tá querendo aprontar aqui, ó. Só lembrando que é Duo Brothers. Eu cheguei em frente ao portão, meu cachorro me sorriu latindo, minhas malas coloquei no chão, eu voltei. Lembrando todos que esse som aqui no Parque Cachoeira, Araucária, Paraná. Sem saber depois de tanto tempo. É o encerramento das festas de aniversário de Araucária. Uma das melhores cidades para se viver. Indústria, emprego, comércio. Aqui tem progresso. Cidade de primeiro mundo. Ruas com iluminação de LED. Eu parei em frente ao Som, ei, som. Som, ei, som, teste som. Ei. Boa noite, galera! Boa noite a todos, muito obrigado pela presença, principalmente os nossos amigos, noite, Marcelo. A galera do nosso fã-clube lá. Valeu, muito obrigado mesmo. Spider, ok. Som, 1, 2, 3. Som, 1, 2, som. Ok. Mais uma vez, som, 1, 2, 3. Rock! Rock! Nada ainda. Todo mundo pronto?